nicht. Puta.
Alguma gostas destas, apanhadas assim à frente da baliza? Segunda posta. Pini. Opa, pulou. Ai, caralho. Pini é fodido de cabeça. Caralho. Que pariu.
Entonces limpa, limpa, limpa! Ui, ui, ui! Penalti, penalti, caralho! Foda-se! Pariu, mano! Opa! Ei, Vini! É tua! Isso, isso, isso! Caralho, pô! Bora! Aruxo! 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 Vai-se medo, vai-se medo! Que jogo foi! Opa! É tua! Pô, Deus, calma, cara. Ela sai. Ai, Costa, que expulso. Está fora, cara. Agora podemos fazer aqui o lançamento. Ui, ui, ui! Caralho! Vamos,
seco. A tua seco. Sábio, injugável. Ui, ui, cruza. Ui, cruza, Buba. Ui. Vem, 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 vem